Conectada. Bom dia, capitão. Concluímos nossa longa viagem e estamos sobrevoando a fronteira do território espacial da supremacia. Suponho que você não esteja mais sentindo os efeitos do criossono. Caso contrário, a equipe médica providenciará mais suplementos crioestimulantes. O almirante do Galo enviou um decreto transmaterializado para todas as frotas. Para você imediatamente. Defensores da Congregação da Terra Unificada. Fala o Almirante Dugal. Conforme todos foram informados antes de partirmos da Terra, viemos para conquistar este setor em nome da humanidade. Se algum de vocês ainda duvida da importância do seu dever, basta lembrar que se falharmos nesta missão, nenhum de nós voltará para casa. Aqui estamos, nestas terras desoladas, unidos para sempre, na vitória ou na derrota. Sirvam à congregação. Sirvam à humanidade. Nada está acima da nossa vitória. Dugal, desligue. Transmaterialização concluída. Recebendo transmissão. Bom dia, capitão. Eu sou o vice-almirante Stukov, conselheiro estratégico do almirante Dugal. Vejo que já ouviu o decreto. Imagino que não tenha nada de novo para dizer. E quando conhecer o almirante, verá que ele é bastante cortês. Diagnósticos bélicos deles. Precisamos que você ataque o planeta periférico de Praxis e assuma o controle da capital, Borales. Você tem 2 horas para enviar suas tropas. Grandes resultados, capitão. Stukov. Ok, bora lá então. Ok, vamos lá. Vou começar a fazer algumas coisas aqui. Deixa eu ver aqui. Objetivos da missão: destrua a central de comando inimiga. Beleza, bora lá então. A gente tem aqui alguns tanques, pá. Acho que esse aqui deve ser aliado. Vamos lá, né? Tô indo! Ixi, um ursadão, mano. Suas tropas estão sendo atacadas. Ordem, senhor! Vamos aqui primeiro. Beleza. Pois não? Capitão, eu sou o Tenente Samir, das Forças de Resistência da Confederação. Tenho acompanhado seus ataques contra a supremacia e quero oferecer meus serviços em troca de anistia. Interessante. Tenente, você não faz a menor ideia de quem sou. Objetivo aqui. Por que deseja se aliar a nós? Porque eu e meus homens juramos lutar contra a supremacia e o imperador. Da base da Ok, então estamos aliados. Que você pretende nos servir, tenente? Bem, eu tenho vasto conhecimento sobre esta região. Posso mostrar uma rota secreta que leva até a retaguarda da base principal da supremacia. Muito bem, tenente. Você e seus homens serão os primeiros exilados coloniais a entrarem para a Congregação da Terra Unificada. Ofereça cooperação total ao tenente. Veremos se ele vale alguma coisa mesmo. Recebida. Ok, então vamos lá. Vocês aqui ficam aqui. Pronto para o trabalho.
Construir uma refinaria. Pronto pro trabalho. Entendi. A base está sendo atacada. Gás espelho insuficiente. A base está sendo atacada. Vai me encarar, moleque. Beleza, cai dentro. Comandante, vai, vai, vai. Suas tropas estão sendo atacadas. Ah, é, então vambora aqui, ó. É só um ataque. O que você quer? Vai me encarar, moleque! Comandante? Rock and roll! Suas tropas estão sendo atacadas. Sem problema. Suas tropas estão sendo atacadas. Já botamos todo mundo aqui dentro. Suas tropas estão sendo atacadas. Bora lá. O que você quer? Suas tropas estão sendo atacadas. Detonamos aqui de boinha. As tropas estão sendo atacadas. Do que você precisa? Indique o alvo! Suas tropas estão sendo atacadas. O que você quer? Curte! A missão foi um sucesso, almirante. Boa. Excelente, tenente. Você incapacitou as defesas principais do planeta. Agora começar a decodificar os dados de segurança da supremacia.